E aí pessoal, tudo bem com vocês? Sou o Tio Cadu novamente trazendo mais vídeos do futsal para vocês. Ó, hoje a gente vai começar com um alongamento, tá? Pra gente começar a nossa atividade. Então pode colocar o calcanhar no chão e a ponta do pé para cima. Segura lá na ponta do pé, ó. A gente vai contar até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Troca a outra perninha. Mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Vamos abrir as duas perninhas agora sim. Essa daqui a gente vai dobrar o joelhinho, ó. E o outro joelho deixa esticado. Apoia as mãozinhas aqui. Conta até 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vamos trocar de perna. Mesma coisa na outra, ó. Dobra o joelho e estica a outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Agora a gente vai fazer um outro alongamento que vai puxar o pé lá atrás, ó. Quem não conseguir tem que segurar em alguma coisa, ok? Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, excelente. Vamos agora acelerar um pouquinho o nosso coração, galerinha. Como que a gente vai fazer isso? Com um aquecimento, ok? Então vamos lá, ó. Joelho para cima, sobe um, desce o outro. E vai simulando uma corridinha no lugar. Olha lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lá atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha lá. Nosso coração já acelerou. Galerinha, vocês devem estar se perguntando aí em casa, o que é aquilo amarelo e preto lá atrás? Vou pedir para a câmera vir filmar de pertinho. Isso aqui, pessoal, é uma escadinha de agilidade, ó. Essa daqui é aquela comprada, mas hoje o Tio Cadu vai ensinar vocês aí em casa a fazer uma dessa para deixar aí na sua casa, para você também melhorar a sua agilidade, para você ficar rápido no futebol, conseguir driblar, fazer gol, ok? Então, ó, essa daqui é a comprada. Eu vou mostrar um exercício que dá para fazer aqui rapidinho, ó, nela, para ficar bem rápido, e aí a gente já vai mostrar lá como confeccionar uma aí na sua casa. Olha o exercício, ó. Passa o pé em cada degrau. Aí tem como ir de lado também. Não pode pisar nos degraus, hein? Beleza? Voltou? É isso aí. Então, ó, para confeccionar essa escadinha de agilidade aí, você só vai precisar disso daqui, ó. Fita crepe, tá bom? Facinho de encontrar, se não tiver em casa, loja de materiais de escolar tem, ok? Então vamos lá. Fica a câmera aproximar. Então, ó, primeiro a gente vai fazer essa parte preta aqui, ó, da escadinha. Então, se precisar, pede ajuda do papai e da mamãe. Segura um lado aqui, ó, e vai esticando, ó. Vamos ver se a minha vai ficar reta. Aí, vou fazer uma até aqui. O tamanho, de acordo com vocês aí em casa, não precisa ser tão grande, mas também não pode ser tão pequeno, ok? Tem que dar um espaço bom para vocês conseguirem se movimentar aí no exercício. Agora vamos fechar a escada. Fazer uma parte amarela aqui para a gente dar o tamanho da escadinha. Colocou aqui em cima, ó, da ponta. Vamos deixar mais ou menos com uns 40 centímetros. E cortou. Olha lá. Vamos lá do outro lado, fazer a mesma coisa. Colocou aqui em cima, puxou,
Aí na sua casa, se você quiser medir com uma régua, com uma trena, viu, papai e mamãe? Fica mais fácil. Aqui eu tô fazendo no olho. Aí, muito bem. Agora a gente vai fechar a nossa escada, fazer outra parte preta. Vamos lá. Essa eu acho que é a parte mais difícil. Fazer uma melhor aqui, muito grande. Beleza. Agora sim, a gente vai fazer os degraus. Então, ó, para cada degrau, vamos colocar aí um espaço de um pé e meio. Vamos lá. Um pé e meio e vamos fechar o degrau. Tá dando formato de escada, olha lá. Vamos lá, que tá acabando. Último. Tadá! Ficou mais ou menos, mas eu tenho certeza que aí na sua casa de vocês vai ficar igual amarelo e preto, certinho. Muito bem, agora a gente vai fazer o nosso primeiro exercício que eu vou ensinar para vocês que dá para fazer aqui na nossa escadinha de agilidade. Então, ó, muito importante, tá? Os degraus, a parte branca da escada não pode relar. Se acontecer, tudo bem, mas tem que evitar. Então, ó, primeiro a gente vai colocar um pé em cada degrau, então, direito em um, esquerdo em outro, direito em um e assim por diante. Só que correndo e levantando o joelho, olha lá, ó. Ah, outra dica importante, tenta relar só a ponta e o meio pé aqui, ó, não rela o calcanhar inteiro, ó. Ó, pontinho, lá. E o bracinho, movimenta também. Muito bem, agora a gente vai fazer, ó, um pulo com os dois pés juntos. Então, ó, pulou aqui, ó o braço, tchucadu, ó. Esse sim cai o pé inteiro, ó. Movimenta, salta. Movimenta, salta. Beleza. Um pé só agora, só o pezinho direito, olha lá, ó. Pulou, equilibra. Pulou, equilibra. Pulou, equilibra. Mais uma. Olha quanta coisa legal que dá pra gente fazer na escada. Outro pé pra voltar. Beleza. Agora vamos fazer um mais rapidinho agora. Vai ser os dois pés em cada degrau. Então vai contar, ó. Um, dois, troca. Um, dois. Um, dois. Ok? Um pouquinho rápido pra quem consegue, ó. Um, dois. Um, dois. E voltou. Mais uma vez. E voltou. Beleza. Pessoal, agora pode beber uma água rapidinho, criançada. E já voltaremos com a bola agora. Vamos ver o que dá para fazer com a bola aqui na escadinha, ok? Vamos lá. Beleza, já voltamos. Agora eu vou tirar um pouquinho essa escadinha amarela aqui, pra gente usar só a outra. Então, ó, posicionamos a bola fora da escada.
A gente vai passar, ó, com a bola de lado, relar os dois pés dentro da escada e parar a bola aqui fora. Vamos fazer isso em formato de zigue-zague até terminar todos os degraus da escada. Então olha lá, ó. Passo para o lado, um, dois, pegou a bola, outro lado. Passo para o lado, para a bola. Sempre lembrando de pisar na bola para parar ela, hein? Olha lá, mesma coisa. Parou. Parou. Mais uma vez. Parou. Agora a gente vai voltar de costas, sem sair de dentro da escada. Agora não importa, pode pisar no meio dos degraus, mas não pode sair da escadinha aqui com a bola, ok? Então olha lá, ó. Vamos aqui dentro, ó. E o pé de trás, ele tem que dar pulinhos, ó. E aqui o da frente tem que ir trazendo a bola. Então, ó, fica assim. E volta de frente de novo. Tenta não sair da escada. Tenta ir com a outra perninha. E volta de frente de novo. Beleza. Agora a gente vai fazer um controle com as duas perninhas dentro da escada. Olha lá. Sem sair de dentro. Virou. Continua. Mais uma vez, mais rápido para quem consegue. Olha lá. Tem que ser toque curtinho na bola. Senão ela fica longe. Beleza. Agora a gente vai de lado. Igual o caranguejo, ó. Traz a bola aqui. Traz a bola aqui, ó. De lado. Tem que passar o pé pro lado na bola. Passa e para. E vamos voltar com o outro. Essa perninha não faz nada. Ela só marca, ó. Põe no chão. E fecha. Mais uma vez, um pouquinho mais rápido agora. E voltou. Para terminar agora, pegou a bola rapidinho, vamos passar rapidinho pulando dentro e fora, ó, rapidinho. Beleza, pessoal? É isso aí. Espero que tenham gostado da nossa aula. Postem aí os vídeos, marquem a nossa hashtag ECEMovimento. E nunca se esquecendo que o nosso colégio é a Rede Sagrada de Educação, forte nos resultados e competente na formação. Abraço!